A Liga pensa aos seus próprios 40 anos, ele é pensado dentro do enquadramento dos 130 anos do futebol português. Daí pensarmos uma pequena exposição, é um pequeno contributo de alguma maneira para olhar para esses 130 anos e para criar aquilo que eu tenho dito, que é as instituições em Portugal, e a Liga tem feito isso ao longo dos últimos anos, que é criar uma espécie de cultura desportiva à volta do nosso futebol. Eu situaria isto em dois pontos para mim importantes. Primeiro, esta instituição acolher uma ideia de acolher em si mesmo a história do futebol português. Acho que isso, em si mesmo, já tem um simbolismo, para mim, enquanto historiador, muito importante. E não só. Dentro da própria comunidade académica, científica, mesmo ao nível de jornalistas que trabalham a história do futebol português, acho que é muito importante a legitimação institucional. Ou seja, que as instituições se preocupem com a história do futebol português. Acho que isso é muito importante. O outro ponto foi ver com alguma surpresa os próprios clubes olharem-se a si mesmo, ou seja, verem a sua própria história representada. Acho que isso também é muito importante para os próprios clubes pararem às vezes um bocadinho e perceberem que fazem, são instituições centenárias que têm um valor histórico extremamente importante, não só na narrativa do próprio futebol, mas do próprio desporto português e da própria sociedade portuguesa. E grande parte destes clubes viveu muito o presente, da ditadura do presente, e a ditadura do presente não permite pensar o passado. Muitos destes clubes trataram muito mal o seu passado, trataram muito mal o seu espólio do passado, trataram muito mal a sua documentação histórica, trataram muito mal os seus dirigentes não recuperando a sua memória. Portanto, o que eu acho que, que é necessário fazer-se é esse simbolismo é muito importante, mas os clubes, de alguma maneira, e as instituições, têm a responsabilidade de zelar pela sua história. E no caso da Liga de Clubes, a partir desta própria exposição que fizemos, a partir dos 130 anos do nosso futebol, acho que tem essa função própria liga, enquanto fiel depositário também do nosso da nossa narrativa histórica do nosso futebol, acho que tem essa obrigação, mas também tem esse, essa essa força e essa determinação de guardar esse património histórico. Está um bocadinho no ADN da instituição Liga de Clubes, Liga Portugal, é essa preocupação com o futebol português. Mas eu acho que cabe as instituições salvaguardar este futebol, ou seja, este imaginado um futebol mais efetivo, também de maior respeito entre as pessoas, entre as instituições, que acaba por ser de respeito pelo próprio futebol. Eu acho que isso também se tem ter presente. Sempre tivemos grandes dirigentes desportivos em Portugal, sempre grandes dirigentes ligados ao futebol português que sempre salvaguardaram um bocadinho esse futebol. O futebol em si mesmo sempre foi uma narrativa de uma narrativa cultural, da afetividade das pessoas, da relação também boa entre os adeptos de vários clubes. Portanto, e essa, essa narrativa sempre teve presente, e eu acho que devia ser muito mais valorizada do que é. Eu acho que a história aí tem um papel extremamente importante na valorização dessa dessa relação afetiva do do adepto do português com o futebol. Acho que devemos repensar um bocadinho isso. E depois repensar aquilo que são as dinâmicas das, dos jovens e das crianças com o futebol. Portanto, há aqui também questões que vão estar muito presentes nos próximos 15, 20, 30 anos. E que, obviamente, o futebol tem que estar muito atento a eles e isso repensando de forma, primeiro, a não perder adeptos, de alguma maneira para, outros, para outras para outras áreas, e também por cativar aquilo que sempre foi a sua generação, que é as crianças, os jovens, as relações afetivas das próprias famílias na sua relação com o futebol. Eu acho que isso é, é, é fundamental o futebol também, o futebol profissional em si mesmo, nunca essa dinâmica.